Reforços a caminho. Situação de refém próxima detectada. Situação de refém próxima detectada. Inimigo se aproximando. Vindo atrás de mim!
pista. Ai, balas! Eu preciso de vocês! Dessa você não está! Acesso à sala de suprimentos liberado. Situação de refém por perto. Situação de refém próxima detectada.
situação de refém por perto. Controle aliado detectado. Era bom, eu juro. Por favor, desacelera um pouco. O pessoal fala muito bem de você nas missões.
O sol. Pra cima! Mira na cabeça! Acha que Deus vai te salvar? Pensa melhor. Só os herdeiros podem oferecer salvação. Junte-se a nós e ganhe seu espaço nos livros de história ou corra o risco de ser esquecido para sempre. Os herdeiros vão atrás de você. Pode ser hoje ou amanhã. De qualquer forma, está na hora de decidir. Junte-se a nós ou encare as consequências. Eu vou ferrar esse cara. Sabemos que estão ouvindo. Está na hora de jurar lealdade aos herdeiros. Juntem-se a nós hoje e vamos recebê-los de braços abertos. Esperem até amanhã e talvez a gente não seja tão gentil.
Tá em cima de mim. Tá na hora de encarar a realidade. Só os herdeiros estão dispostos a fazer o que precisa ser feito. Tem gente por aí tentando jogar vocês contra nós, dizendo que somos pessoas ruins. Mas gente ruim é quem fica parado sem fazer nada enquanto o mundo se destrói. Os herdeiros vão atrás de você. Pode ser hoje ou amanhã. De qualquer forma, tá na hora de decidir. Junte-se a nós ou encare as consequências. Ponto de controle inimigo detectado. Acha mesmo que a Division está servindo a América? Não caia nessa mentira. Você é mais esperto do que isso. Os herdeiros estão lutando para salvar o país. Para servir o... Essa é uma mensagem para a Division. Sabemos que... Ah, você tá aí. Está na hora de dar lealdade ao Cerdeiro. Junte-se a nós hoje e vamos recebê-los de braços abertos. Esperem até amanhã e talvez a gente não seja tão gentil. Progresso retomado. Ação anual necessária. Ponto de controle, inimigo por perto. Eu sei que você perdeu pessoas que amava. Eu sei. Muito mais coisa boa nesse mundo do que você imagina. Tá na hora de tomar uma decisão. Você pode se juntar aos hienas e escolher se entregar aos desejos. A prerrogativa é sua. Mas eu vou te falar uma coisa. Seus dias estarão contados. Ou você pode nos ajudar.
teatro tá de portas abertas. Eu pego esse filho da puta. Esse aí.
artifícios. Te vendo. Civis em perigo. Civis em risco.
Ponto de controle inimigo identificado. A gente protege a área com esse kit. Olha, um agente. São notas e transcrições de interrogatórios de prisioneiros realizados durante meses. A informação está guardada num laptop militar, mantido na área de retenção principal, lá embaixo.
A prioridade é libertar os prisioneiros para manter os herdeiros ocupados. Você vai ter que achar um terminal de segurança. Ouviu esse barulho? O terminal de segurança deve estar aí por perto. Dá uma olhada. Terminal ativo detectado. Gostei de ver. Agora vai lá e conecta o Isaac. Pronto, entrei. Agora abrindo as celas. Pronto, celas abertas.
Ativando a torre. Cansou de ficar na cobertura? Continua doendo. A área de retenção fica lá embaixo. Segue adiante.